Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos indo para Aquidauana, então fique comigo até o final desse vídeo. Ele vai ser muito legal, a gente vai acampar na beira do rio, tomar banho de rio. Pessoal, final de tarde aqui no Rio Aquidauana. Criançada aproveitando. Hum? Gente, tá nascendo as goiabas do pé. Ó. Cadê? Quem que é essa sua companheira aí, João? A Tonha? Sonhar! Deixa eu ver, tão nada aí, pode ser lá você. O que você quer mostrar aqui? A goiaba. Ah, o pé de goiaba? É verdade, pessoal. O pé de goiaba aqui já tá produzindo, ó. Cadê? Aqui, ó. Pezinho pequenininho, já tem cheio de fruto, né? Pessoal, entardecer aqui em Aquidauana. Ali, ó, ao fundo vocês estão vendo, é o famoso Morro do Chapéu. E aquele outro que vocês estão vendo é o famoso Morro do Paxixi. Como? Paxixi. Morro do Paxixi. Ó, o João aprendeu melhor do que eu. E aqui estamos vendo um morro de pedra. Qual fruta que é essa daí, João? Gente, esse é um araçá. Araçá. O pessoal, vocês sabem o que é araçá? É tipo uma... É uma goiaba do mato. Tem um cheiro muito gostoso, gente. Ou doce. Pessoal, olha aqui que legal, interessante. Pé de pitaia. Para quem não conhece o pé de pitaia, é esse daqui. Fazendo um tour aqui no rancho. Olha que entardecer bonito. Tem maracujá aqui. Ô Nilson, isso aqui é maracujá ou é o que que é? É o maracujá, né? O pé de limão produzindo. Tonha. Mas a areia tá ficando quente. Tá? A gente vai tentar montar um castelo. Só tô esperando ela lá em cima.
O que você está fazendo aqui, João? A gente vai calando lá. E a Tonha? Tá outro no castelo. Não está no castelo, mas a Tonha agora está calando lá. É? Pessoal, agora é noite aqui no rancho e nós fizemos uma fogueira e a galera tá curtindo aqui, ao lado da fogueira. Pessoal, olha como a noite está linda aqui no rancho. Está uma noite espetacular. Ao fundo vocês podem ver o Morro do Chapéu. O Morro do Chapéu aqui em Aquidauana é considerado um local místico, por isso atrai muito turista. Muitas pessoas falam que há a presença de OVNIs nesse lugar aqui, então por isso é um lugar todo misterioso. Onde você tá, João? Fala aqui. Gente, na barraca. Entra. Entra, gente. Aqui. Pessoal, essa aqui é a barraca que o João vai dormir essa noite, E né? você? Eu? Ah, tem espaço, ó. Gente, eu vou fechar, entra. Entra, gente. Eu vou fechar. Vou fechar, ó. Gente, sério. A gente vai fechar a mala também, não é? Vai ficar tudo fechado. Eu vou fechar. Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Pessoal, se você não é inscrito no canal do João, se inscreva aí para nos ajudar, beleza? E aí, pessoal, vocês acham que tem disco voador nesse lugar? Deixe nos comentários.